Olá, meus amigos telespescadores! No programa de hoje, reunimos os melhores momentos de nossa viagem ao rio Telespires, que apesar de transbordando de tanta água, ainda tivemos a honra de pescar belos exemplares. Eu sou o Sérgio Fonseca e está no ar o Bom da Pesca. Para iniciar a nossa pescaria, nós montamos aqui um acampamento, né, Nerê? É, ué. Porque nós estamos longe de casa. Eu digo de casa, longe do nosso ponto de apoio, que é a pousada onde a gente está. Ô, Nerê, e até a gente é bom, como se diz, bater nessa tecla. Isso que a gente fez aqui é o importante para todos os nossos amigos aqui que pescam, fazer isso aqui, ó. Você sobe o rio ou desce, escolhe um lugar assim para você se concentrar, né? Às vezes alguém machuca, você vir para dar um apoio, para descansar, tá estressado, vem cá, relaxa. Antes de começar a sua pescaria, faz isso aqui que a gente fez, ó. A gente preparou aqui uma fogueira, mostra lá, meu diretor, ó. Preparamos aí, né? O material já tá ali. Você está vendo ali uma lâmpada carregando ali para gente usar à noite. Nós preparamos aqui a lenha já sequinha, né? Não tem lenha úmida aqui. O que a gente vai fazer? Para começar essa pescaria, nós vamos agora pescar. Quando a gente estiver cansado, nós vamos vir para cá, né, Nerê? Preparar um peixe para a gente comer aqui. E a churrasqueira está lá, as barracas estão montadas. A gente descansa para no outro dia estar reforçado para pescar. Porque nós não vamos correr o risco de descer o rio Telespires. Se conhecesse. Como a gente não conhece, a gente preferiu fazer isso aqui, né? Um acampamento. Beleza? Bora pescar! Agora eu tô me sentindo bem, viu? As orcas suadas, muita borboleta aqui. O que que acontece? A gente vai fazer uma pescaria, como é o início, a gente... aí. Eu vou começar com a tuvira, porque ouvindo os guias daqui, inclusive a gente até dispensou o nosso guia para favorecer um dos nossos companheiros, né? Alguns dos nossos companheiros. E a gente mesmo, né, Nerê? A gente resolveu a gente mesmo se aventurar, não é isso? Com certeza. Com muito cuidado, claro. E vamos fazer uma pescaria variada. A gente não vai focar num peixe só, não. Eu tô meio rouco, mas a gente vai tentar começar aí com a tuvira, pra ver se sai um peixinho aí pra partilhar com a galera aí. Ok? Tá fácil não, viu? Aí deixamos o Nerê no acampamento. Peixe, cara. Peixe. Pegou. Acompanha aí, meu diretor, porque tem que ser na base do equilíbrio. Estamos ainda na tuvirinha. A gente largou ali o cristalino. Não quisemos ficar... A gente ficou preocupado em ficar lá na boca do cristalino, ali próximo aqui. Estamos um pouco abaixo. E na tuvira, estamos pescando na tuvira. Pelo puxão, cara. Engraçado. Tô achando que pode ser um Joãozinho. Ó. Viu o peixe aqui, ó. Vai, ó. Quase cair aqui, ó. Já vi já, é uma cachara. Uma cachara, hein? A corredeira aqui é muito forte. Eu acho que ela não vai. Tá brava. Que legal, uma cacharinha aí, ó. No bom da pesca. Nem cabe minha mão aqui. Vamos ver se nós tiramos ela aqui pra liberar rapidinho. Na boca aqui. Ó.
Charinha aí, ó. Aqui do telespírito. Olha o anzol, ó. Esse anzol aqui, sem rasgar ela. Se ele entrou de um jeito, ele pode sair do mesmo que ele entrou. Ei, bicho, couro é brabo. Esse anzol aqui. Pronto, saiu o anzol liberado. Cacharinha linda. Vamos ver o que, ela pesou. 2,5 kg. Linda a cachara, viu? Ó, aqui do Rio Telespires. Engraçado, na corredeira não briga tanto não, viu? Ela é mais tranquila. Brigou só com o ferro mesmo. Beleza, vamos pra água, né? No lugar dela. Olha lá, coisa linda. Deixa eu soltar esse alicate aqui. Tá muito feio esse alicate na boca dela. Muito grosseiro. Ah! Ah, eu vi até um parasita que eu quero liberar ele também. Tirar ele dela. Ah, vez tira. Ah, deixa aí. Cachara do Rio Telespires. Vamos pegar mais uma imagem dela. Muito bonita, galera. Olha. Fiquei até uma dúvida aqui. Ela tá com uma machucada aqui. Deve ser algum peixe que pegou ela, ó. Me parece até... É, um cachara mesmo. Vamos lá. Vou oxigenar ela aqui. Muito bonita. Coisa linda. Coisa de Deus, gente. Perfeição aqui, ó. No bom da pesca. Vambora, vamos. Vambora, vai embora. Ah, trem chique, hein? Muito bom, galera. Isso aí é a natureza. Isso é o bom da pesca. Ela tá viva, tá indo embora. E quem sabe não tem um outro peixe aqui? Brigando aqui. Nossa senhora. Mais trabalho na cachara. Ai, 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 ai! Vai embora! Ah, quem me caiu, meu diretor? Quase que dá um dublê aqui! Cima da hora, quase derrubei meu diretor, que coisa linda, gente! Aqui! Tá, ah, não, que dó, gente! Foi embora mesmo, meu Deus do céu, que trem bom, viu? Ah, não! Vamos botar mais isca e vamos pescar! Continue assistindo o Bom da Pesca com meu amigo Sérgio Fonseca, aqui na TV Candidez. Pedras Quartesitos é com Primo Pedras. Para você que está construindo ou reformando sua casa, sítio e sua área de lazer, temos todos os tipos de medidas: serradas, pedras boleadas, corte manual, pedras irregulares e filetes. Tudo o que você precisa em pedras decorativas, com produção e beneficiamento próprio. Pedras Quartesitos é com Primo Pedras. Agora eu acho que eu peguei um peixe bom, galera. Tô aqui agarrado, brigando. Olha a minha traia, a traia pesada. Eu espero que seja um peixe, que seja um jaú, uma cachara grande. E tá debaixo do barco. E é um jaúzinho lindo. Eu achei que era um monstro pela briga, mas eu acho que devido à corredeira favoreceu ele, né? Porque ele pegou, aquela arrancada dele foi muito show de bola. É um jaúzinho. Eu vou usar um alicate, vou pegar ele na mão. Olha quantas pintas que ele tem.
Vem aqui, fiotinho. Coisa linda, pessoal. Olha aqui. Isso é bacana demais. Um jaú. Um jaúzinho aqui do Rio Telespires. Coisa linda. Tirar o anzol dele aqui sem rasgar mais a boca. Vamos tirar com cuidado aqui. O couro dele é muito forte. Muito duro. Muito duro. A fisga do anzol passou aqui. Muito forte. Vou ter que pôr no colo de novo. Esse peixe pode pôr no colo, viu? Esse aqui pode pôr no colo. Pra tirar, liberar ele. Aí. Anzol livre. Olha que peixe lindo. Se vocês imaginarem, esse jaú pode chegar aí na casa dos seus 60 até 80 quilos. É muito lindo. Essas listras deles, ele aqui é um bebezinho, né? Um peixe muito bonito. Olha pra você ver. Vamos liberá-lo. O jaú é um peixe que não gosta muito de claridade, não. Então vamos pôr na água para ele seguir o curso dele. Quem sabe um dia o bom da pesca não mostra ele um pouco mais maduro. Não é não? Olha que coisa linda. Vambora? Vamos? Vou nadar? Boa! Ah, cadê? Oi! Vai embora! É arremessar e pegar. Rio Telespires, velho. Nossa, é bom demais. E na TV Cândido 10, todo domingo, 11h30, vocês vão ver um programa diferente. Pode assistir também no sábado, quem perder, né? Mas vamos assistir todo domingo aí, 11h30. Eu acredito que é um peixe. Ó, oh! E briga muito, viu? Ó. Pessoal, se a gente fosse mostrar o peixe que a gente pegou aqui, aqui, ó, não tem mais voz. A gente ficava aqui tranquilo, tranquilo, um mês mostrar o programa pra vocês. Um mês tranquilo. E eu já vi um jaú. Olha que jaú lindo. Olha lá, meu diretor, mostra pra mim. Oi. É um fiote. Mas onde tem fiote tem uns grandão também, hein? Pena que a gente não conseguiu filmar o da noite. Que foi, que arrebentou perto do barco. Acho que eu vacilei que encostei na beirada do barco. Eu vou levar, eu peguei esse aí até na mão. Ó, oh, e agora aqui, peraí. Peraí, galera. Nossa senhora. O que eu faço, meu Deus do céu? Me ajuda aí, meu diretor. Né? Me ajuda aí. Me ajuda. Que tá pego, bicho. Nossa, é um peixe atrás do outro aqui no Rio Telespires. Aqui você perde a voz. Tem que perder a voz. Olha aqui. Escuta só, galera. Você não tem tempo de trabalhar os peixes, não. Ajuda aí, Neri. Neri, nosso parceiro de barco aí, ó. É um peixe atrás do outro, galera. Rio Telespires, eu recomendo, viu? Solta esse fiotinho e vem outro aqui, ó. Que show, meu Deus! Que trem mais bom! Escuta! Que bicho que briga! Minha vara vai quebrar! A vara vai quebrar! Solta ele pra nós, hein, Neri? Solta ele pra nós descansar o outro aqui. Nossa, eu tô sentindo a... Bate... É, toca aí, bichão. Nossa, como é que eu caí aqui, velho? Show de bola, hein? Tô sentindo a vara estralada dentro da minha mão aqui, ó. Tem que ter fôlego, galera. Garganta nem se fala, hein? Já perdi minha voz. Outro jaú. É um jaú atrás do outro. Incrível como tem jaú nesse rio. Nem tem nem soltar o outro peixe lá, o Neri tem que soltar pra nós. E esse é maior, hein? Olha a vara aqui, galera. Olha aqui a vara, ó. Ó, escuta, ó. Ê, bicho, que briga, gente. Nossa, tô apaixonado com esse rio. Quero voltar aqui milhões de vezes.
Olha que pescaria boa. Pescaria de Jaú à luz do dia. Beleza, peguei meu alicate de contenção aqui, galera. Porque é muito peixe, já tô cansado já. Que chique. Vamos lá. Bota isso pra nós. Que bonito de Jaú. Vem cá, bichinho, que vai embora pra água. Ih, foi embora. Agora foi embora mesmo. Sem problema. O peixe foi pego, foi registrado. Vou mostrar aqui o anzolinho aqui, ó. Aí o anzolinho, galera, que o pescador tá pescando aqui, ó. Que tem coragem, filho. Respeito com a natureza. Respeito com a natureza aqui em primeiro lugar. Eu não escolhi o anzol grande, não. Eu escolhi o peixe grande. Mas ele não quer vir. Vem uns pequenos e vem em milhares, em milhões. É isso, bom da pesca. Abriu meu anzol aí. Não aguentou, um jãozinho. Jãozinho aí de uns 3 quilos, mas beleza. Vamos atrás do pai dele. Não com esse anzol, né? Material elétrico, não se preocupe. A gente resolve o seu problema aqui, na Elétrica Minas. Uma equipe de profissionais treinados para melhor atender. São mais de 10 mil itens no atacado ou varejo. Temos frota própria, entregamos para toda a região, inclusive grande BH. Elétrica Minas, especializada em material elétrico. Joguei o anzol lá no cipó, mas direto no cipó mesmo. Um pedacinho de peixe. Na verdade, eu não esperava de pegar um treirão, não, galera. É um treirão grande mesmo. Vou trazer ele aqui. Me pega o treirão aqui no Bonda Pesca. Olha aqui, mostra aqui dentro da água aqui. Olha que coisa linda. Mas que peixe bruto, cara. Pegar de dia desse jeito. A gente não tava nem gravando. Tava desanimado já, pra falar a verdade. E aqui? Nossa senhora! Vai cair com o barco aqui. Segura aí, meu diretor. Olha que vitela aqui, galera! Na tela do Fará! Que vitela de treirão! Não, mas como é que eu peguei esse peixe, cara? Tô nem acreditando, não. Deve ter pegado o cipó primeiro aí. Que peixe bonito, meu Deus. Olha que coisa linda. Olha o olho dele, cara. O olho de tandera aqui, ó. Tá olhando pra mim, não. Vamos botar na água. Nossa! Vou soltar, cara. Eu vou soltar. Vou aguentar, não. Vou soltar. Vou tirar minha bonita aqui. Põe pra lá. Fazer esse anzol aqui, né? Pega pra mim o alicate, por favor. Beleza, meus amigos. Aí, ó. Treirão aqui do Rita Spires. Ai, que coisa linda, gente. Aí, meus amigos, já matei. Não vou mentir, não, viu? Já matei muito peixe desse aqui já, ó. Tentando levar o meu exemplar pra casa. Hoje não tem essa intenção mais, não. Acho que eu já até. Já venci a minha cota. Soltar ele, né? Um outro amigo nosso aí poder capturar. Se vai matar ou não, vai ser a sorte dos dois, né? Do pescador aí. E do treirão, né? Coisa linda, né, cara? Olha aí. Pode deixar ele embora, meu diretor? Vambora. Coisa linda. É bom demais, cara. Só aqui no Bom da Pesca, cara. Eu soltou um treirão, vai cá. Nossa senhora. Show de bola, cara, no Telespires.
Esse é o terceiro que eu soltei. Dois foi à noite, muito pequenininho. A gente achou que ia pegar um desse aí, ó. Um bruto. Eu joguei lá, mostra pro diretor aqui, ó. Daqui esse pó lá, meu anzol agarrou lá e falou, ixi, agarrou de novo. Agarrou não. Eu dou um toque e caiu no pé da pedra. E trouxe esse treirão pra brilhantar aí o nosso programa, né? O bom da pesca, aqui no nosso barco. Essa, oi, pescar é tudo, galera. Vamos pescar. Estar pescando no rio Teres Pires ou em qualquer outro rio de nosso Brasil é sempre uma nova experiência, mesmo que já tenha estado no mesmo local por outras vezes. Em minhas viagens de pesca, sempre levo comigo novos parceiros e a cada ano que passa, novos sonhos. E sonhos de humildes pescadores que juntos, quando nos aventuramos em nossas viagens, deixamos para trás nossas famílias, e na espera de um reencontro com muitas histórias. Talvez seja esse o encanto de nossas viagens, poder ir em busca de novas conquistas e retornarmos para nosso lar cheio de saudades. Saudades de nossa cidade, de nosso bairro, nossa casa, nossos filhos, esposas, amigos, e muita saudade de onde chegamos, onde conquistamos amigos, construímos caminhos que jamais será apagado de nossas lembranças. Obrigado a todos que nos acompanharam nesta grande viagem ao Rio Teles Pires. Isto é o bom da pesca. Pedras Quartesitos é com Primo Pedras. Para você que está construindo ou reformando sua casa, sítio e sua área de lazer, temos todos os tipos de medidas: serradas, pedras boleadas, corte manual, pedras irregulares e filetes. Tudo o que você precisa em pedras decorativas, com produção e beneficiamento próprio. Pedras Quartesitos é com Primo Pedras.